Eu já estudava para concurso público por conta própria, né? Mas eu tinha uma grande dificuldade no direito constitucional. Para mim, o direito constitucional era aquele bicho de sete cabeças. Inclusive, eu cheguei a desistir de estudar para concurso público por causa do direito constitucional, que eu fiz uma prova em 2013, né, para tribunal, e fui muito ruim em direito constitucional. Nas outras matérias até que me saiu muito bem, mas os direito constitucional eu não conseguia sair dos 50%. E aí eu já tinha abandonado o ramo do concurso público até o início de 2020, que foi um processo que eu estava passando muito difícil, depressão e ansiedade. Eu estava sofrendo muito, eu estava afastada de tudo e eu vivia só trancada dentro de casa, não saía mais para lugar nenhum. E aí um dia eu resolvi abrir o meu Facebook e a primeira coisa que eu vi foi a semana do gabaritando direito constitucional. Aí eu pensei até comigo, falei, ah, mais um querendo vender. Só que alguma coisa me falava assim, não, você não está fazendo nada, não custa nada você se inscrever. E foi ali que eu me inscrevi para a Semana do Direito Constitucional. E aí eu comecei a acompanhar o professor Rodrigo. E ali eu via que ele conseguia pegar aquela coisa que era muito difícil e trazer para nós que temos um nível de escolaridade médio, vamos dizer assim, ele fazia com que até uma criança entendesse, né, a didática que ele tem, né, ele ensina tão bem, acho que qualquer leigo entende a matéria. E ali eu fiquei muito feliz, começou a se nascer uma vontade de novo, uma alegria em mim, né, eu falei assim, não, eu vou voltar a estudar. Conversei com meu esposo, nós tínhamos uma reservinha, era o início da pandemia, não era uma época difícil. Meu esposo concordou com que eu me inscrevesse e eu me inscrevi, eu voltei a estudar, né? Escolhi o curso isolado, né? Porque eu queria saber o porquê que eu não conseguia chegar, passar dos 50% no direito constitucional. E ali eu comecei a estudar. Eu falo que foi assim um divisor de águas na minha vida, foi um véu que se rasgou, porque eu comecei a subir o meu nível, né? E de 50% eu comecei a acertar 95%. Professor, é prova disso, porque eu mesma, tão feliz que eu fiquei, eu não escondi a minha alegria, acabei postando lá no grupo que os 95% de acerto. Então, para mim, isso foi de uma alegria assim que nem eu mesma conseguia acreditar, né? Eu super indico o curso do professor Rodrigo. Gente, não é só um curso, não. É uma terapia. Porque uma pessoa que estava trancada há muito tempo dentro do quarto conseguiu voltar à vida, conseguiu voltar a viver, porque eu não estava conseguindo viver mais. E o direito constitucional, o GDC, me trouxe de volta à vida. Eu costumo que falar na minha casa que o professor Rodrigo, ele não é apenas um professor, ele é mais que um pai, ele é um anjo que Deus coloca no caminho da gente, porque ele é atencioso, ele é amigo, ele pega no pé, quando precisa dar bronca, ele dá bronca, mas a gente sabe que é para o nosso bem, né? Ele corrige a gente mesmo, ele tá ali incentivando quase todos os dias, né? E eu super indico o curso do professor de olhos fechados. Eu ainda não tive a oportunidade, né, de passar em um concurso público, né? Mas eu tenho certeza, dentro assim do meu coração, que com a ajuda de Deus, né, com fé em Deus e com a ajuda do professor Rodrigo, a gente vai chegar lá, né? E eu tenho certeza que daqui a uns dias eu vou estar gravando o vídeo, né, da minha posse, da minha aprovação. Até lá, professor Rodrigo, você é top.